existem três formas para a gente transformar as granjas ou segregar essas granjas e formar os lotes. Uma forma natural, forma artificial e a forma mista. Olá, seja muito bem-vindo ao Minuto Agro do Presente Rural. Hoje o médico veterinário César Ferronato vai nos falar sobre o que é e para que serve o fluxo de produção na suinocultura. Confira. Olá, amigos da suinocultura brasileira. Vou conversar um pouquinho a respeito de fluxo de produção, que são medidas de planejamento aplicadas ao uso correto das nossas instalações, adequando aos diferentes tipos e modelos de criação. Brasil, como todos sabem, o modelo mais utilizado é o modelo de criação intensivo. Isso já remete a pensarmos no uso intensivo das instalações. O uso intensivo das instalações proporciona um aumento na pressão de infecção e também aumento no índice de doenças nas granjas. Então é fundamental a gente planejar bem essas instalações, considerando vazio sanitário e também o permitir o trabalho do sistema, todos dentro, todos fora. A gente leva em consideração o entendimento das características das granjas, observando e agindo em diferentes frentes, entre elas sanidade, manejo, sistema de produção, capacidade de lotação, proposta do sistema de produtivo das granjas, se lote ou banda, número de matrizes, formação desses lotes e o destino dos animais, vendas, etc. Não teria como eu falar de formação de fluxo de produção sem falar de manejo em bandas, que é o agrupamento do plantel reprodutivo em intervalos regulares de coberturas a partir da formação de lotes, onde a gente pode concentrar todos os manejos ou todas as atividades em uma semana ou dividir essas atividades em semanas alternadas. Para isso é extremamente importante a formação de lotes uniformes de fêmeas, concentrando cobertura, parto, desmame, permitindo então a otimização da mão de obra, manejo de sanidade e reprodução integradas e também a otimização das instalações. Por que a gente forma lotes de produção? Normalmente, encontramos divergências entre o número de coberturas correlacionadas com o número de partos e desmames. A consequência disso é o número de leitões desmamados variando muito entre uma semana ou até mesmo no mês, levando a grandes variações nas idades desses leitões. Quando a gente fala em variação de idade, lógico que a gente já pensa numa consequência no desequilíbrio sanitário, que é um que eu considero bastante importante. Leitão mais velho vai estar colonizado por agentes infecciosos e vão contaminar os leitões mais novos. E fica um fluxo contínuo de agentes infecciosos rodando dentro da granja. Tem a consequência de você ter o desequilíbrio nutricional. Não tem como você ajustar uma nutrição para diferentes idades da mesma semana. E também um vazio sanitário inadequado. Algumas alternativas que a gente tem para formação desses lotes ou bandas de cobertura é permitir que toda semana seja semelhante uma da outra, tanto em qualidade quanto em quantidade. Trabalhar para que 100% das coberturas sejam realizadas dentro de no máximo 3 a 4 dias, realizar ajuste para que também os partos ocorram dentro de 3 a 4 dias, tá? E ter aí a oportunidade de talvez de fazer, dependendo do tamanho da granja, trabalhar com apenas um desmame na semana. Existem três formas para a gente transformar as granjas ou segregar essas granjas e formar os lotes. Uma forma natural, forma artificial e a forma mista. A forma natural é simplesmente eu vou trabalhar com a manutenção da fêmea em lactação. Tenho a necessidade de sobra de instalações para fazer isso. Então vou ter que trabalhar também com desmame precoce. Já no sistema artificial, eu vou utilizar a ferramenta hormonal para fazer o ajuste desses lotes. E também
posso fazer a forma mista, onde eu vou utilizar o tratamento hormonal e o tratamento natural, ou seja, Saltacil de um grupo, utilizar o hormônio por uma ou duas semanas e fazer o desmame precoce. Então, com isso eu consigo formar os lotes de produção. Normalmente a gente trabalha com lotes semanal, quinzenal, a cada 21 dias e a cada 28 dias. Então, isso vai proporcionar que a gente consiga, da melhor maneira possível, adequando a sua granja, de como ela se enquadra no contexto, trabalhar com esses três sistemas que a gente tem aí. O manejo em bandas, ele possibilita a otimização da mão de obra e das instalações. A adoção do manejo em bandas traz alguns benefícios, principalmente ganhos sanitários, por poder concentrar as idades dos eventos que ocorrem na granja, principalmente concentrar a idade do leitão sem ter uma disparidade muito grande. E também a transformação, ela é laborosa, e treinamento sobre protocolos hormonais, manejos básicos de reprodução, eles se tornam indispensáveis. Então, acredito que é um manejo, um sistema que é aplicável no Brasil, e qualquer dúvida que tiverem aí a respeito sobre manejo em banda, nós estamos à disposição para poder esclarecer e instruir melhor a comunidade suinícola. Um abraço, fico com Deus. Está gostando do Minuto Agro? Quer ter mais informações sobre este e outros assuntos? Siga-nos através de nossas redes sociais. Até a próxima!